Vicepresidente de Estados Unidos América, Kamala Harris, e no comentário de Asimere Asian, atetem, Estados Unidos América apoia o compromisso a tua coto violência em Myanmar no liberta prisioneiro político Síria. And I am pleased that our collective vision for the Indo-Pacific. How satisfaz também a minha visão coletiva ba Indo-Pacífico e Aliança Macas. A minha compromisso ir a NB faz ba malo com a barreira no norma internacional Síria, com a minha parceria e assunto nacional regional Síria, a nessa crise e a Myanmar. Estados Unidos se continua a opressão ba junta militar, a tua para violência horrível, a tua liberta e mahoto nebe castigo ou injustiça, no a tua harifali dalam ba democracia inclusiva e a Myanmar. No ami se continua a fua apoio ba ASEAN, nia consenso ponto lima. And we will continue to support ASEAN's 5-point consensus. Harris Ateten, ba líder Síria Rússia e Sudeste Asiático, Qatar, América e interesse a tu promove região iranebe seguro no forte, no foi importância liu, com a defesa e a Indo-Pacífico. The United States has an enduring commitment. Estados Unidos e a compromisso iranebe metin ho Sudeste Asiático no forma barak liu ho Indo-Pacífico. Ami orgulho tebes ho poder pacífico no povo América e a interesse nebe clean e a futuro Indo-Pacífico. Ami fai laço histórico no valor comum Síria, ho povo no nação Barak e Hané. No ami ni aliança, no parceiro, Síria apoio segurança, no prosperidade, Estados Unidos no ASEAN. A agência Soromalo, ho Harris, primeiro-ministro China, hodi no dirigente Rússia e nação boa Síria, inclui Japão, Coreia do Sul, Austrália, no Índia, hodi evita disputa entre potencial boa Síria.